segunda-feira! Olha a zona que está aqui, eu nem fechei pra disfarçar, pera. Agora sim, bom dia, segunda-feira, tô aqui pronta já pra ir pra academia, minha roupa de academia, uma pequena bagunça ali. Vou virar assim que fica melhor, né, gente? Nada preparada pra começar o vlog. E estou indo pra academia, segunda-feira é dia de ir pra academia, não é mesmo? Eu fui só na sexta-feira, como eu mostrei pra vocês. Eu ia ontem, mas ontem eu gravei vídeo e tal, fui resolver coisa na rua. Ontem eu mostrei um pouco aí pra vocês e cheguei em casa, acabei não falando. Mas ontem eu fui comer besteira, muito gostoso, por sinal. E eu também fui fazer algumas compras. A gente foi fazer umas compras de doação. Normalmente eu não falo muito sobre isso aqui. Teve um vlog, eu acho, que eu falei. E eu falei sobre a importância da gente conversar. E que normalmente a gente tem um pouquinho de medo de falar sobre isso, porque sempre tem julgamento de todas as partes, de tipo, ah, você tá falando pra aparecer. E eu acho que nesse caso, né, é mais do que lógico que não é pra aparecer. Quis passar essa mensagem aqui pra vocês. Ainda dá tempo de você fazer alguma coisa boa, ainda dá tempo na sua vida de você fazer alguma coisa boa, mas dá tempo também de você fazer pro Natal. E é isso, estou indo agora para a academia. Um pouco de preguiça? Muita preguiça. Eu tenho que editar ainda o primeiro vídeo da semana de vídeos, ou seja, estou atrasada na edição de vídeos, mas é isso, vamos. Acabei de chegar na academia, estão vendo pela minha cara. Opa, acho que não tá focando. Focou. Acabei de chegar na academia e o maior mito dessa vida é falar que quando você vai pra academia, seu corpo se acostuma. Assim, se acostuma a ir à academia. Agora, a ficar na academia, tem um ano que eu tô fazendo academia quase e eu continuo morrendo todas as vezes que eu vou. Olha isso. Bom dia, gente! Hoje é terça-feira, né? E eu sumi um pouquinho daqui ontem. Eu fiquei super chateada. Eu não sei se comentei aqui com vocês no início do vídeo, mas eu tava me planejando há um tempão pra, durante essa semana, fazer uma semana de vídeos aqui pra vocês. Me planejando há mais de um mês pra ser uma semana, só que assim, deu tudo errado. Agora eu tô rindo, mas ontem eu fiquei super estressada, tô de TPM, então dá uma relevada. O vídeo que eu tinha programado, eu não gostei, eu achei que tava com erro, então eu nunca faria isso, de liberar um conteúdo que eu acho que não tá legal, só pra colocar vídeo, só pra cumprir um planejamento, sabe? Por mais que eu goste de cumprir planejamentos e que eu tenha um planejamento, eu acho que a qualidade tem que estar acima de tudo, a qualidade do conteúdo pra vocês. Então, não vai ter, não teve semana de vídeos, porque no caso não vai dar, e eu acho que na vida é isso, né? A gente tem que se planejar, a gente tem que ter força de vontade, tem que querer, mas tem horas que as coisas não acontecem como a gente planejou, como a gente queria, e eu quero saber de vocês, porque eu realmente quero fazer uma semana de vídeos. Tô aqui contando pra vocês, era surpresa, mas ainda bem que eu não divulguei, ainda bem que era surpresa, porque eu não falhei com vocês, né, de falar que ia ter vídeo todos os dias, no caso não ter, mas eu quero saber de vocês o que, que vocês gostariam de assistir, então, em uma semana de vídeo, e quando vocês querem que eu faça essa semana de vídeos. Eu sei também, depois eu parei pra pensar que agora em dezembro é uma semana muito corrida, né? Eu tô muito corrida porque eu tenho prova, porque eu tenho curso, que eu tenho mil coisas pra fazer. Então, de repente, eu posso fazer essa semana de vídeos só em janeiro. E é isso, tô aqui gravando vídeo, daqui a pouco eu vou pro curso e aí eu mostro mais um pouquinho pra vocês. Parei na sua filha, acho que fiquei lindado. Não sei se estou amando, devo estar apaixonada. Alô, galera, que não valeu a pena. Você dizia sempre pra eu me pôr no seu lugar. Hey, can I turn around? Can I turn around? Just wait. Bom dia, você mal piscou e eu já estou aqui toda montada. São 8 horas da manhã, eu já estou de make. E eu tô indo lá agora fazer o meu cabelo. Só que, tipo, eu tenho que fazer uma viagem para fazer o meu cabelo, que é lá em Niterói. E eu vou lá fazer com a Rai, eu sempre faço com ela. Fica incrível. Ó, meu cabelo já tem 8 meses que eu fiz e a cor ainda tá super bonita. Mas eu quero ficar mais loira, porque loira é um vício. E é assim, quando você pinta uma vez, dá noce. Tá? Quê? Tá animado pra passar as suas próximas 6 horas? Às 6 horas não. Só tem 2 horas e o Felipe já tá morrendo pedindo pra ir embora. Continuamos na mesma cena, no mesmo cenário. É, vai pra 3 horas. 3 horas. 3 horas. Nada mudou pra ele, né? Quê? Nada mudou. Tá perguntando se ainda falta muito. O cabelo?
a cor. Gostou, amor? Tá cor? Adorei. Você tá muito linda, cara. Ó, o Felipe também aproveitou, cortou o cabelo. Tá super bonito. Gente, vou deixar aqui embaixo no box... Ai, Felipe! Quase. Vou deixar aqui embaixo no box de informações pra vocês o contato da Rai. Muitas meninas já me mandaram que vieram aqui na Rai também. E eu amo quando vocês mandam isso, porque eu confio nela de olhos fechados. Eu já faço o cabelo aqui, deve ter uns 3 anos. E eu amo, tipo, esse ano eu tive coragem de ficar realmente loira. E aí agora eu só quero ficar loira, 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 loira. É um vício. Mas eles têm super cuidado com o cabelo, pro cabelo também não ficar... ruim, desidratado, né, depois que você faz, porque o loiro acaba prejudicando, mas eles têm um super cuidado em tudo no cabelo, tanto a Rai, tanto os assistentes, o salão, no modo geral, então é muito legal, e eu adoro ela, adoro ficar lá também, é muito tempo, Felipe sabe que me acompanha, mas é super gostoso, e o cabelo fica lindo, maravilhoso, e o que eu mais gosto é que a cor fica muito linda e muito maravilhosa, tipo, depois de muito tempo, sabe? Eu tava até assim, ai, será que eu pinto de novo? Porque a cor tá tão bonita ainda, mas aí você vem, você pinta e você fala, nossa, precisava ter pintado de novo, vou passar Natal Ano Novo agora, maravilhosa, linda. Vocês já colocaram açúcar mascavo no suco de maracujá? Ou qualquer coisa assim, bem clarinha? Olha só a cor que fica. Parece água suja, né? Quinta-feira, estou aqui aparecendo pra vocês, metade com base, metade sem base. E ontem eu não mostrei muita coisa, mas também não fiz quase nada. Eu fiquei vendo vídeo no YouTube com o Felipe, um canal que faz desafios de comida. A gente ama comer, então a gente tava vendo essas coisas. E agora eu tô aqui me maquiando porque eu tô indo pro curso de inglês já. E, gente, pausa para o meu cabelo que eu estou muito loira. Tô amando os comentários de vocês lá na foto que eu postei no Instagram. E eu ia esperar esse vlog ao ar pra poder postar. Mas eu não me aguentei, eu estava muito feliz com o resultado. Assim, eu tinha muito medo antigamente de pintar o cabelo assim muito, muito desde a raiz. Vocês estão vendo que a raiz aqui tá com bastante tinta já. Bastante tinta. A mecha tá vindo desde a raiz, tá vendo? E eu tinha muito medo de pintar o cabelo na vida e isso acontecer, de ficar marcado. Só que ó, olha como eu faço isso. Vocês estão conseguindo ver? Que não tem nada marcado, é como se fosse uma coisa natural, sabe? Vai vindo um degradê. Então, essa é uma das coisas mais maravilhosas, fora todas as coisas que eu amo e que me deixa super segura de fazer o cabelo lá com a Rai, porque eu sei que não vou sair marcado. E é isso, eu vou acabar de me arrumar aqui agora. E eu ia fazer tipo uma que fala, né? Mas aqui, só passei a base, porque eu não consigo. E é isso, gente. Tô indo pro curso de inglês, amanhã eu tenho prova. E eu fui fazer o cabelo e não estudei quase nada. Mas é isso, a gente ignora e vamos. Acabei de sair do inglês, mamãe veio me buscar. Né, mamãe? Tá muito calor, veio me salvar. Amanhã eu tenho prova de inglês e eu estou muito nervosa. Eu acho que eu não sei nada. E eu tenho prova oral, prova de ouvir. Né, mãe? O legal é que eu falo pra minha mãe que eu não sei nada da prova e é isso aí. Tá show. Sei que eu tô em falta aqui com vocês, mas acabei de chegar do curso de inglês. Vou explicar o que aconteceu. Eu fui lá pro curso e tinha prova... Fui super nervosa, estava muito nervosa, mas consegui fazer todas as provas hoje. Eu não ia conseguir fazer na semana que vem. E eu estou oficialmente de férias. Se eu passar ou se eu não passar, estou de férias. Então isso que importa no momento, que eu não tava aguentando mais estudar. E, gente, eu não sei o que está acontecendo com esse Rio de Janeiro em dezembro, sério. Se você estiver planejando vir para o Rio de Janeiro, aluga uma bicicleta. Vai de bicicleta pra todos os lugares, porque o trânsito tá insuportável, insuportável. São agora 4:30 da tarde, eu saí do curso, eram quase 2 horas. E eu fiquei 2 horas e meia pra fazer um percurso que eu faço em 20 minutos. Maravilhoso, só que não. E aí eu tomei um café gelado com muito caramelo. Esqueci de mostrar isso, gente, sou uma péssima vlogger. E agora eu tô aqui, ó, exportando vídeo pra vocês. Quero lavar esse cabelo, quero fazer as unhas também, porque hoje é sexta-feira. E é isso, vou tentar mostrar pra vocês, tá? Fechou? Beleza? Eu juro que eu vou tentar não esquecer. Oi,
Hoje é sábado, já estou aqui pronta. São 7 horas da manhã, estou saindo agora pro curso. Aquele mesmo curso que eu fiz no vlog anterior. Vou hoje de novo e é de novo o dia inteiro. Então provavelmente eu vou sumir daqui o dia inteiro de novo. Vou tentar mostrar pra vocês algumas coisas que eu consegui. Ontem eu sumi daqui novamente, todos os sábados eu tenho sumido. Mas é porque eu fui pro curso e tal, e aí não tinha nada demais pra ficar mostrando também. Agora eu não sei o que eu vou fazer, porque hoje é domingo. Eu tô editando o vídeo que vai entrar hoje no canal. E eu quero ir pra academia, mas eu também quero gravar, porque eu não quero ficar trabalhando na última semana do ano. Assim, lógico que eu vou acabar trabalhando, mas eu queria adiantar tudo essa semana, sabe? Mas tem muitos vídeos e eu não sei se eu vou conseguir adiantar tudo essa semana, porque eu também tenho outras coisas pra fazer. Então eu não queria ficar gravando vídeo e tal, até porque é muito calor. E vocês não têm noção de como é difícil gravar vídeo no calor, porque a gente faz a maquiagem e o outro lado já tá assim, suando. Olha a maquiagem que eu estou gravando aqui pra vocês, resolvi gravar vídeo. Estou um pouco arrependida por causa do tempo que eu tô suando, mas eu amei o resultado da maquiagem. Então fica acompanhando aí que essa semana ainda vai sair esse vídeo com essa maquiagem. Olha, eu amei o resultado, achei que ficou super bonito, gente, estou empolgada. Quero sair agora, quero fazer fotos. Só que olha, olha o suor, olha como tá calor. Já gravei vídeo, agora eu tô aqui deitada. Também já tirei um soninho, que eu estava cansada. E provavelmente vocês estão ouvindo barulho de vários lugares diferentes, gente. Mas é porque tá tudo aberto na minha casa, tá com ventilador aqui também. Tá muito calor no Rio de Janeiro hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar essa semana. Eu já tô encerrando, mas calma, eu não vou dizer o que eu vou fazer agora. Tô aqui deitada e o Felipe, meu namorado, tava viajando. Então a gente não se viu o final de semana todo. E eu vou sair com ele agora pra comer alguma coisa e tal. Tá horário de verão, né? Então agora já são 7 horas mesmo, tá claro. E eu mostro um pouquinho pra vocês, vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Mas é basicamente isso. Passei o final de semana todo estudando no curso e trabalhando. Mas daqui a pouco a gente finalmente pega o ritmo assim de férias. E é isso, quero agradecer a vocês por estarem me acompanhando aqui. Eu amo quando vocês amam vlog, porque eu amo gravar vlog também. E eu sei que às vezes eu sou um pouco louca no vlog, gravando vlog, eu esqueço que eu tô gravando vlog. E aí o vlog fica uma confusão, mas eu espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de vlog, deixa o seu like aqui pra mim, que é super importante pro canal crescer e também pra eu saber que vocês estão gostando do conteúdo. Não esquece também de se inscrever aqui no canal pra você acompanhar esses conteúdos que eu tô produzindo aqui e também os outros vlogmas que vão vir. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo.